no quarto, na cozinha ou na sala? Tu quer me ter no quarto, na cozinha ou na sala? Eu quero um terremoto, terremoto, terremoto no sofá, no sofá, no sofá, no sofá, no sofá da sua casa, sua casa, sua casa. Teu pedido é uma ordem, vai rolar um terremoto. Você quer um terremoto, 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 e vai rolar um terremoto, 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 terremoto.苦了累了又何妨，总有一天我要找到漂亮的姑娘。等我有钱了要买车再买房，到哪儿有朋友一大帮，遇事心不慌。